Olá, companheiros, muito boa tarde. Começando mais um programa Marxismo aqui na Causa Operária TV. Muito boa tarde, sejam bem-vindos os companheiros que já estão participando no nosso chat, que já estão comentando aí. E você que está participando do chat, eu já convido também a mandar um super chat para a gente, contribuindo com a Causa Operária TV, com o valor que você preferir. Você manda aí o super chat, a gente lê aqui ao vivo sua pergunta, seu comentário, né? Contribua conosco. Para contribuir também, você pode se tornar membro do canal. A partir de R$7,99 por mês, você se torna membro assinante da Causa Operária TV. É só clicar no botãozinho que está escrito aí, seja membro, e você se torna membro. Não deixe também de clicar no sininho para receber as notificações, de se inscrever no nosso canal e de curtir o vídeo. Tudo isso ajuda a aumentar o nosso número de visualizações e compartilhar também nas suas redes sociais, aí no Twitter, no WhatsApp, no Facebook. Compartilhe entre os seus contatos o link do programa e também o link da Causa Operária TV. Nos ajude aí a fortalecer o canal. Eu queria mostrar aqui, antes de iniciar o programa, o jornal Causa Operária, edição 1114. Aqui está, abaixo a ditadura de Bolsonaro e dos democratas, entre aspas, né? Estamos aqui com o jornal mais antigo da esquerda no Brasil, que é o jornal Causa Operária, né? Jornal impresso. Nós temos o segundo caderno, que é o caderno de história, teoria e cultura. E aqui eu queria convidar vocês, né, uma coisa importante aqui, na página, não vai dar para vocês verem muito bem, mas aqui na página 5 do caderno de cultura, nós temos um especial aqui sobre o Plekhanov, os princípios fundamentais do marxismo, texto elementar aí para o estudo do marxismo. Então fica o convite para você adquirir o jornal Causa Operária, jornal que existe desde 1979. Adquira pela loja do PCO, é só entrar em lojadopco.com, e também com os militantes do PCO que estão aí nas mobilizações, nos atos, né? Entre em contato conosco e adquira o jornal. Hoje o tema do programa Marxismo é Lenin, revisionismo e partido operário. E eu vou passar então a palavra para o companheiro Rui para a gente começar mais esse programa e depois a gente reabrir para as perguntas dos companheiros que estão nos assistindo. Boa tarde, Rui. Boa tarde, Henrique. Boa tarde a todos os companheiros. Hoje nós estamos dando continuidade, né, como previsto, a questão da trajetória política do dirigente da Revolução Russa, Lenin. Né? É o nosso quarto programa sobre o tema. Fazendo uma rápida retrospectiva, nós vimos aí a questão geral do Lenin, vimos o começo da sua atividade política, né? O exílio, né? E no programa anterior, nós discutimos aí a obra do Lenin, muito importante, pouco estudada e pouco conhecida, O Desenvolvimento do Capitalismo na Rússia. Né? Nós estamos fazendo uma exposição cronológica, né, onde nós damos destaque principalmente à questão da luta ideológica, da formulação dos problemas políticos, né, das polêmicas da luta de ideias, e, logicamente, que nós vamos falar um pouco também dos acontecimentos políticos no desenvolvimento dessa exposição. Bom, no ponto em que nós deixamos a exposição, né, duas semanas atrás, Lenin, né, havia ido para a deportação na Sibéria, 3 anos, né? A partir de 1897, ele sairia em 1900, e nesse momento ele estava travando uma luta ideológica muito importante contra o chamado populismo russo. Né? Ele elabora esse livro, Desenvolvimento do Capitalismo na Rússia, que é uma obra bastante
extensa, com dados econômicos e estatísticos, e que a gente pode dizer que é a última palavra sobre toda a questão da ideologia populista, do caminho privilegiado, do caminho especial da Rússia em direção ao socialismo, né? Vimos também que Lenin fez aí uma frente única com escritores burgueses que se consideravam marxistas, né? O chamado marxismo legal, com o objetivo de ampliar a divulgação do marxismo na Rússia, né? Bom, nesse momento se coloca, né, depois dessas duas questões ideológicas fundamentais, desses dois combates ideológicos e políticos, se coloca o problema do revisionismo no interior da social-democracia russa, né? Em 1896 a 98, um dos principais líderes intelectuais da social-democracia alemã, Eduardo Bernstein, né, que inclusive havia sido secretário do Engels, ele escreve um livro, né, sobre os princípios do marxismo, onde ele se propõe a revisar questões essenciais do marxismo, que ele considera que são fundamentais para adaptar, né, a teoria à realidade que o Partido Social Democrata estava vivendo. Ele faz uma série de colocações, não vamos explicar isso aqui, né, seria tema para um outro programa, mas, resumidamente, ele propõe que a social-democracia abandone a ideia da revolução, a estratégia política da revolução, e adote uma política de reformas democráticas e de aperfeiçoamento da democracia, que isso daí iria conduzir ao socialismo. Ele ataca todo o fundamento econômico do marxismo, quer dizer, a ideia de que o próprio desenvolvimento econômico, o desenvolvimento das forças produtivas, determina, né, o rumo dos acontecimentos e conduz à revolução. Ele abandona essa ideia em troca de uma ideia subjetiva, que é que a revolução dependeria da vontade, né, e da fortaleza moral das pessoas dentro da sociedade, né. Segundo ele, o ser humano quer o socialismo e, por isso, o socialismo vai acontecer, né. Uma teoria idealista e totalmente antimarxista. Bom, esse debate se trava na Alemanha, né? É um debate bastante intenso, com a participação de grandes figuras da social-democracia, e que acabam, né, derrotando essas concepções formalmente, a tal ponto que elas acabam sendo rejeitadas oficialmente no Congresso da Social-Democracia. A Social-Democracia primeiro e a Segunda Internacional depois dizem que as teorias revisionistas não são a sua doutrina ideológica e nem guiam a sua atividade política. Bom, mais ou menos nesse momento, né, quando o revisionismo está no auge, o debate sobre o revisionismo, ele tem um impacto muito grande nos setores pequeno-burgueses da social-democracia, né. Há toda uma tendência internacional para o reformismo, né, para uma política de reformas, para o abandono da ideia da revolução proletária. E na Rússia, né, se estabelece esse mesmo debate quando um grupo de social-democratas se reúne para escrever uma espécie de programa, uma declaração, né, e essa declaração chega às mãos de Lenin, né, ela é de 1899, e Lenin organiza um documento contrário a essa declaração desses social-democratas revisionistas, que recebe o nome de protesto
dos social-democratas, né? Um protesto contra a tentativa de desvirtuamento, de desnaturação da doutrina marxista. O revisionismo na Rússia assume um caráter, né, específico, logicamente, porque as condições políticas e econômicas da Rússia são muito diferentes da Alemanha, onde vigora um parlamentarismo e tudo mais. Na Rússia não há parlamento, não há partidos legais, né? É uma ditadura, a autocracia monárquica, e, portanto, é preciso que a doutrina sofra algum tipo de adaptação para ser inteligível no marco do desenvolvimento russo. Né? Qual resumidamente, a ideia central, né, dessa ala social-democrata revisionista russa. Né? A ideia-chave, né, Lenin destaca isso aí com muita ênfase, é a de que na Rússia caberia aos trabalhadores a luta econômica e a burguesia liberal, a burguesia democrática, seria encarregada de travar a luta política. Né? Quer dizer, ou seja, os operários, né, e o Partido Operário, se for o caso de construir o Partido Operário, não deveriam levar adiante uma luta política, mas se concentrar na luta local por algum ganho econômico. Né? Ou seja, um abandono completo do marxismo. Isso vai dar lugar a um debate bastante grande que vai vai enveredar, né, por todo o debate da construção do Partido Revolucionário na Rússia. Quer dizer, num certo sentido, né, essa crítica aos revisionistas da social-democracia na Rússia, ela é o princípio da discussão que vai culminar no segundo congresso do Partido Social-Democrata Russo, que é o verdadeiro congresso de fundação desse partido, e vai se desenvolver, inclusive, depois disso, até a Revolução de 1905. Essa ideia, né, é uma ideia que é comum. Essa ideia reformista, ela é comum dentro de setores do movimento operário, né? É uma ideia que, num certo sentido, acentua a situação em que os operários já se encontram num dado momento. Ou seja, os operários participam de sindicatos, fazem greves, etc. e tal. Essa seria a tarefa deles, e a política tem que ser tratada por outras pessoas. Isso daí aparece logo, logicamente, de diversas formas, né? Há pessoas que dizem que, primeiramente, deve-se travar a luta econômica, e depois que você conseguir um certo desenvolvimento dessa luta econômica, você passaria para a luta política. Mas, no final das contas, né, a ideia-chave, a ideia fundamental desse tipo de doutrina é de que os operários devem se contentar com uma reivindicação puramente de reformas dentro do capitalismo e não se colocar o problema da transformação do capitalismo. Né? Uma coisa que é importante explicar aqui, né, que é o tema desse debate, Lenin vai desenvolver isso acabadamente no Que Fazer, é a seguinte, né, que é uma coisa que muita gente não entende. Né? Todos esses grupos que pregam que você tem que se apegar ao sindicalismo, que você tem que se apegar a reformas econômicas, né? O chamado trabalho de base, que é uma expressão muito utilizada pela igreja, as próprias concepções da igreja e tudo mais, é, né, que ela contraria um aspecto fundamental da doutrina marxista, que é o seguinte: só a luta política pode desenvolver a consciência de classe. Quer dizer, nós encontramos aí, na luta política em geral, uma série de concepções,
sobre o que seria, né, a consciência de classe. A consciência de classe, para alguns, é uma questão puramente individual. Né? Para outros, a consciência de classe ela é quando o trabalhador reconhece que o patrão é um explorador e ele é um explorado. E assim por diante. Há muitas versões da questão da consciência de classe. Né? Logicamente que essas versões da consciência de classe, como aparece nesse debate russo também, elas são versões, digamos assim, uma concepção vulgar da ideia da consciência de classe, não uma concepção científica do que é a consciência de classe. Né? Primeiramente, não se leva em consideração que a consciência de classe não é um fenômeno nunca individual. A consciência de classe é um fenômeno coletivo. Você pode, logicamente, em dado momento, ter pessoas que têm uma consciência política aguda, né, um conhecimento do marxismo, se colocam do ponto de vista geral da luta revolucionária da classe operária, mas isso daí não é a consciência de classe. A consciência de classe é a consciência da classe. Né? Isso daí, para muitas pessoas, apresenta um problema, porque a maioria das pessoas que adotam uma concepção reformista da política, elas não acreditam na capacidade da classe operária de evoluir para compreender, né, as suas tarefas como classe. Na realidade, na sua maioria, né, e essa é uma concepção pequeno-burguesa muito difundida, eles acham que o povo tem uma dificuldade extraordinária de adquirir qualquer tipo de consciência política, por exemplo, de se opor à direita, etc. e tal, né? Essa ideia, que é uma ideia equivocada, ela é reforçada pela burguesia, que procura mostrar, né, que utilizando um critério que seria um critério de tipo eleitoral, que todas as mazelas do mundo, na verdade, são apoiadas pelo povo, né? E o povo nunca tem consciência e nunca se opõe. Um caso muito clássico dessa concepção é o problema do nazismo, né? O nazismo, ele não seria o resultado de toda uma luta política, né, de derrotas da classe operária e tudo mais, mas seria que o povo alemão apoiou o nazismo. O nazismo conseguiu, com a sua doutrina, que é uma doutrina muito maluca, convencer a maior parte, a quase totalidade da população alemã. Quer dizer, com esse tipo de compreensão, logicamente que a maioria das pessoas fica completamente desnorteada e perde a capacidade de entender, né, o que é a consciência de classe. Então, a primeira coisa que a gente deve dizer é o seguinte: a consciência de classe é uma consciência da classe, né, mas ela não se dá, logicamente, através de uma iluminação, um esclarecimento, né, geral da população. A consciência de classe é uma coisa que se forma, na realidade, na ação. Não é um fenômeno passivo. Não é um estado de reflexão. A consciência de classe, ela se forma através da luta política. As classes sociais, inclusive, elas só podem se reconhecer como classe em oposição a uma outra classe. Não é possível que uma pessoa ou que um agrupamento humano reconheça que ele é uma classe social sem haver aí a classe oposta, né? A consciência de classe, nesse sentido, ela se forma na luta política com a burguesia. Quanto mais intensa essa luta, mais se desenvolve a consciência de classe, evidentemente, né? Então, a consciência de classe é um fenômeno social geral, não é um problema individual, e ela é o resultado de uma determinada ou de determinadas ações da classe trabalhadora. Ou seja, só através da luta, da movimentação, da mobilização da classe trabalhadora é que é possível desenvolver uma consciência de classe. E a forma privilegiada
né, de ação, que é a ação que verdadeiramente desenvolve a consciência de classe, é a ação política. Quer dizer, os trabalhadores, na luta, começam a compreender, né, o funcionamento da sociedade onde eles vivem, né, o que é o Estado, o que são os patrões, a oposição que existe entre eles e os trabalhadores, né, o que são todas as instituições políticas do Estado, parlamento democrático, o judiciário, o executivo, etc. e tal, começam a compreender que tudo isso faz parte de uma engrenagem da classe inimiga e, a partir daí, desenvolve a sua própria concepção da política e da sociedade. Nesse sentido, a política é um aspecto central para o desenvolvimento da consciência de classe. Daí que, logicamente, né, a posição revisionista, que dizia para os social-democratas se concentrarem em reformas econômicas e deixar a política para a burguesia, era uma política totalmente oposta, né, ao mais elementar, ao mais simples, né, dos preceitos marxistas. Quer dizer, com essa política você não pode desenvolver a consciência de classe, não pode organizar a classe. A organização de classe é uma das principais manifestações dessa consciência de classe, e a organização política, a organização em partido político, porque só é possível travar uma luta política de verdade por meio de um partido político, é a forma mais acabada de consciência de classe. A luta de classes mais desenvolvida, mais intensa e mais profunda é uma luta de partidos. É por isso também, né, que a burguesia e muitos setores da pequena burguesia se insurgem particularmente, de uma maneira particularmente raivosa, contra a ideia do partido de classe, do partido operário. Porque sem o partido, a classe operária não pode ser uma verdadeira classe, né? Ela é, na realidade, acaba sendo sempre um esboço de classe, porque a classe se desenvolve plenamente na luta política, e para a luta política você necessita de um partido político, né? Então, essa ideia central, ela se desenvolve num profundo debate, né, entre esse setor da social-democracia e os marxistas da social-democracia, comandados pelos escritos, pela polêmica, pela luta de ideias travada por Lenin, né? Nesse momento, na Rússia, essa concepção revisionista do marxismo, ela encontra um terreno relativamente fértil no desenvolvimento que está havendo, né, do próprio movimento operário russo. Nós falamos que Lenin havia fundado em São Petersburgo a União de Luta, né? E essa União de Luta, ela tinha se desenvolvido através da participação nas lutas operárias, greves, etc. e tal. Quem já participou de um movimento grevista como esse, né, sabe que isso daí gera um grande entusiasmo. A classe operária, quando age coletivamente nas greves, ela apresenta um poder muito grande, né, dentro da sociedade. Ela desenvolve uma grande energia combativa, são massas que saem à luta, né? Então, isso tende a criar em todos os lugares uma ilusão de tipo sindicalista, ou seja, de que a luta sindical em si já é uma luta revolucionária, que você não precisaria fazer mais nada do que desenvolver, impulsionar, aperfeiçoar, né, a luta sindical, né? No Brasil, na década de 1990, que foi um momento de grande desenvolvimento das lutas sindicais, esse tipo de ideia era muito comum, né? Muitos militantes, eles queriam apenas e tão somente fazer a luta sindical. O problema do partido, para eles,
era um problema abstrato, um problema inexistente, né? Então, na Rússia acontece um fenômeno parecido. O êxito, né, dos social-democratas com a luta econômica, porque os trabalhadores estavam num ascenso grevista muito importante, faz com que essas ideias encontrem um terreno fértil. Essas ideias, logicamente, são a glorificação de uma situação que existe, né, e a tentativa de impor a essa situação um limite político-ideológico. Então, surge aí, né, influenciado por essas ideias e também influenciado pela situação realmente existente na Rússia naquele momento, uma corrente que Lenin vai chamar de economicismo. Ou seja, o economicismo são aqueles que querem travar apenas e tão somente a luta econômica e que se colocam contra a ideia de construção de um partido político e a ideia de desenvolvimento de uma luta política, né? O debate com os economicistas, ele vai se desenvolver no livro, ele vai se desenvolver acabadamente, na importantíssima obra de Lenin, né? O que fazer, né? O que fazer vai ser uma explicação detalhada desse debate que começa com a questão do revisionismo. Num dado momento, né, Lenin escreve um conjunto de artigos, um dos mais importantes deles é um artigo que tem como título Por Onde Começar, né? Quer dizer, a ideia do Lenin é construir um partido operário. Então ele coloca o problema, por onde começar a construir um partido operário? Onde ele apresenta pela primeira vez, uma ideia que também é uma ideia tradicional do marxismo, né, que faz parte da experiência política da classe operária revolucionária, que é a de que eles deveriam começar por criar um jornal político para toda a Rússia. Essa colocação ela faz explodir o debate amplamente, né? Os economicistas se colocam aí contra a ideia do jornal político, dizendo que é um esforço desnecessário, é um grande esforço construir um jornal, mas esse esforço é desnecessário, a social-democracia deveria se concentrar na luta política, deveria se concentrar em produzir panfletos de denúncia da situação dos operários nas fábricas e deixar de lado esses objetivos, né? Que esses objetivos não faziam parte, né, da situação real da classe operária russa naquele momento, né? Esse debate, né, nesse momento, com essas colocações, o debate sobre o revisionismo, né, se transforma num debate sobre a construção do partido revolucionário. Esse texto do Lenin é de 1901, né? Em 1901 mesmo, né, Lenin já está no estrangeiro, né? E um conjunto de militantes, Lenin, Plekhanov e outros, lançam um jornal, de acordo com essas ideias, né, um jornal político, nacional, para toda a Rússia, que vai ser chamado de Iskra, o famoso Iskra. É lançado na Suíça, em Stuttgart. Iskra significa, como muita gente sabe, a centelha, né? E o jornal leva aí como lema a frase, que é uma frase que faz parte da história do movimento russo, que é: da centelha nascerá a chama. Quer dizer, eles se colocam aí a tarefa de começar a construir o Partido Revolucionário e ir à revolução. Vejam vocês que hoje em dia, no Brasil, muita gente condenaria esse esforço porque, segundo ele, seria utópico. Você reunir aí, né, social-democratas dispersos em núcleos em determinadas cidades, pequenos núcleos, etc. e tal. Isso aí não vai dar em nada, nunca vão fazer a revolução, etc. e tal. Essas
essas coisas que nós conhecemos muito bem, né, como sendo parte do arsenal do oportunismo dentro do movimento operário. Né. A revolução nunca vai acontecer, não é possível, não tem sentido. Para que a revolução aconteça, precisaria ter essa premissa, aquela premissa, etc. e tal. Com a Iskra, o debate se torna mais intenso, né? E uma tarefa central da Iskra será justamente a de travar a batalha contra os economicistas nos grupos social-democratas existentes, né? Em torno da ideia da necessidade de construção de um partido operário. Né? Na nossa próxima exposição, nós vamos falar da Iskra e vamos falar também, né, das ideias contidas no que fazer. Henrique. Vamos lá então, companheiros. Só lembrando aqui para você mandar seu superchat, mandar sua pergunta aí no chat que a gente lê aqui. E lembrando também que o companheiro Rui tem toda uma série de programas aqui na Causa Operária TV. Amanhã, todas as terças-feiras, né, às 16 horas, ao vivo, tem a análise política na TV 247, com transmissão simultânea aqui na Causa Operária TV. Todas as sextas-feiras nós temos a análise internacional, a partir das 14 horas, ao vivo. E todo sábado, o muito conhecido Análise Política da Semana, um programa a partir das 11h30 da manhã, todos os sábados. Então fiquem ligados, anote aí na sua agenda. Bom, primeira pergunta do companheiro Will Boente. Alguns autores dizem que quando Lenin adotou a NEP, Nova Política Econômica, ele deu abertura aos capitalistas, mostrando que um modelo 100% socialista era inviável. Isso é verdade? Henrique, eu perdi o som, hein? Não estou ouvindo nada. Tá me ouvindo agora? Não. Agora sim. Ah, beleza. Mas eu não escutei nada da pergunta que você fez. Ah, então tá, vou repetir. Do Will Boente, ele diz: alguns autores dizem que quando Lenin adotou a NEP, Nova Política Econômica, ele deu abertura aos capitalistas, mostrando que um modelo 100% socialista era inviável. Isso é verdade? Não, não é verdade. Não tem nada a ver com o que nós estamos discutindo aqui, né? Isso daí, se a situação ajudar, nós vamos chegar nesse problema mais tarde. Mas respondendo rapidamente, né? Não. Lenin descreveu a NEP como sendo um recuo, né, necessário naquele momento para permitir, né, a retomada do avanço em relação ao socialismo. Tem nada a ver. É um problema econômico um pouco mais complexo, que tem a ver com a situação econômica da Rússia, etc. e tal. Mas certamente não tem nada a ver com que o socialismo seja inviável. Eu queria agradecer o superchat do companheiro Ernesto Abdala Filho. Muito obrigado pelo superchat. Nós temos aqui a pergunta do João Pedro. Rui, havia uma burguesia nacionalista russa nesse período da Revolução? Eles se aliaram aos bolcheviques? Bom, isso é um quadro um pouco complexo, né? Também nós vamos ver isso aí melhor quando a gente falar da Revolução de 1905. Bom, primeira questão é que o nacionalismo russo, né, ele era um nacionalismo de tipo reacionário. Quer dizer, o nacionalismo russo, ele se identificava com a monarquia, com a Igreja Ortodoxa Russa, etc. Por quê? Porque a Rússia é um país que dominava, era um império, né? Um império não no sentido moderno da palavra, né? Ou seja, que a Rússia fosse um país imperialista no sentido moderno da palavra, mas era um império que oprimia outras nacionalidades. Então, nessas condições, naquele momento,
o nacionalismo só podia ter um caráter reacionário. O nacionalismo russo significava que você defendia a Rússia contra os movimentos de luta pela independência dos países que eram dominados pela Rússia, por exemplo, a Polônia. Então, não havia assim esse nacionalismo. A burguesia não entendia que a Rússia fosse dominada pelo imperialismo, num certo sentido também. Nós estamos num momento de transformação do mundo, né? O imperialismo está se firmando, está se estabelecendo com toda a sua força, e as condições não são ainda muito claras. O que havia, né, era uma burguesia liberal. Liberal, né, a gente tem que dizer, não no sentido que se usa muito hoje em dia, né, de liberalismo econômico, mas liberal em termos de posições democráticas. Essa burguesia liberal não era uma burguesia revolucionária, não era um aliado efetivo dos bolcheviques. Os bolcheviques não viam essa burguesia como um aliado, né? Eles viam, pelo contrário, que era preciso se separar completamente dessa burguesia, porque a classe operária que tinha condições de realizar uma revolução na Rússia, e essa burguesia já não era mais revolucionária, né? Isso Lenin vai desenvolver muito em 1905. O que seria o equivalente do nacionalismo seriam os partidos pequeno-burgueses, principalmente o Partido Socialista Revolucionário Russo, que propunha a realização da reforma agrária, que tinha uma série de propostas de tipo democrático. É uma pergunta que é atual, mas tem a ver com o problema do partido político, né? Reflexão sempre, ela pergunta o seguinte: Rui, como atrair os trabalhadores de aplicativo e terceirizados para a luta política? Quando se trata de atrair os trabalhadores para a luta política, não há distinção entre essa, aquela outra camada de trabalhadores. Para atrair os trabalhadores para a luta política, é necessário um trabalho de agitação política, né? Veja-se, por exemplo, a situação brasileira hoje, onde existe uma polarização muito forte, né, entre a esquerda e a direita. Essa polarização, logicamente, não tem um perfil ideológico claramente definido, mas ela é uma forte polarização. Então, a agitação em torno, né, das questões políticas fundamentais, o fora Bolsonaro, a fraude eleitoral, essa coisa toda é a maneira de atrair todos os trabalhadores para a luta política. É a agitação política que a gente deve fazer. Para um partido como o nosso, por exemplo, um partido marxista revolucionário, essa agitação deve ser acompanhada de uma propaganda pelo socialismo, para criar os quadros operários da luta pelo socialismo. É, pergunta da companheira Roseli Santos. Rui, vi um historiador falando que o debate que o Lenin faz no que fazer é a estrutura do Partido Revolucionário. Todos têm que ler para entender a importância. É isso mesmo? É isso mesmo. Há outras questões a respeito do Partido Revolucionário, né, mas as questões que Lenin toca no que fazer são questões essenciais sobre a construção do Partido Revolucionário, principalmente no que diz respeito, né, às concepções teóricas do problema, como essa que eu descrevi. É a luta política que faz avançar a consciência de classe, né? Isso daí é uma das ideias básicas do que fazer, né? E juntamente com várias outras ideias, você tem aí uma explicação bem desenvolvida da doutrina marxista sobre o partido. Lenin não inventou nada, né? Existe a tentativa de dizer que ele teria
exposto a uma concepção totalmente nova e tal. Não é assim. Ele se baseia na experiência do movimento operário, né? É, até então, daquela época, se baseia no que Marx e Engels haviam desenvolvido sobre o problema da organização da classe operária, e, principalmente, né, ele aproveita a experiência da social-democracia alemã. Para muita gente, hoje em dia, a social-democracia alemã é uma coisa assim, partido reformista, etc., etc. Isso não é, uma concepção completa, adequada, né, integral do problema. O Partido Social Democrata Alemão, ele foi, durante muito tempo, né, o partido que servia de exemplo pela sua ação política e tudo para todos os partidos socialistas do mundo naquela época. Ele travou uma luta imensa para se construir como partido, né? Há muitos episódios que são fundamentais na história do Partido Social Democrata Alemão, e Lenin, logicamente, conhecia muito bem esses acontecimentos. Ele se baseia em toda essa experiência. Logicamente que toda vez que que são colocadas novas tarefas, né, a apropriação intelectual da herança do passado, ela sofre um desenvolvimento, né? Então, o que Lenin apresenta como sendo uma concepção de partido, ela é uma retomada do passado e também é um desenvolvimento, né? Depois, nós vamos ver, na semana que vem, nós vamos ver o que fazer. Depois do que fazer, essas ideias vão aparecer na Terceira Internacional, onde há um debate sobre a organização dos partidos na Terceira Internacional, que é um problema também complexo, na medida em que alguns partidos social-democratas antigos ingressaram na Terceira Internacional com a sua velha organização. Então, há toda uma discussão sobre como adequar essa organização, etc. e tal. Isso nós vamos ver mais para frente. Queria agradecer o superchat do Jock Sil, muito obrigado. Ele pergunta, no centralismo democrático, as direções do partido devem ceder para a vontade da maioria em todos os casos? Como é que é? Desculpa. Ele pergunta se no centralismo democrático, as direções do partido devem ceder para a vontade da maioria em todos os casos. Bom, se a decisão for uma decisão democrática, né, a direção do partido deve acompanhar essa decisão, mesmo que ela não concorde, deve travar a luta dentro do marco do centralismo democrático, lógico. Pergunta do Thales Guimarães. O argumento de que a expansão do socialismo deve ser principalmente cultural tem alguma semelhança com o revisionismo de Bernstein? Citam a China como exemplo dessa expansão. Eu também perdi de novo, Henrique. Repete aí para mim. Ele pergunta, o argumento de que a expansão do socialismo deve ser principalmente cultural tem alguma semelhança com o revisionismo de Bernstein? Eles citam a China como exemplo dessa expansão. Bom, a doutrina do Bernstein não era uma doutrina de socialismo cultural, né? Ele fazia parte de um partido político atuante, né, que tinha uma bancada parlamentar e tudo. O que ele achava, né, é que o partido, com toda a sua organização sindical e parlamentar, ele deveria intensificar, aí no caso, né, a luta por reformas e pelo desenvolvimento do sistema democrático, que o sistema capitalista não iria sofrer aí uma crise catastrófica, né, e que era necessário levar adiante essa reforma a partir da subjetividade das pessoas, quer dizer, da determinação, da vontade política das pessoas. Mas essa vontade política das pessoas não tinha uma base material.
como os marxistas entendem, né? Para um marxista, você é revolucionário porque a sociedade tem um desenvolvimento de forças materiais que conduz à revolução. Você, num certo sentido, é um reflexo desse desenvolvimento material, econômico. O socialismo cultural é uma coisa que é bem mais atrasado do que isso, né? como ponto de vista. Já é uma doutrina de tipo anarquista, muito caracteristicamente pequeno-burguesa, quer dizer, através de uma expansão cultural você vai chegar ao socialismo. Eu não entendi direito qual que é a relação que isso daí tem com a China, né? A única coisa que eu consigo relacionar nesse caso é que os chineses, eles tinham muito a concepção da adequação das pessoas, da transformação das pessoas para o socialismo, né? Inclusive, eles tinham campos de trabalho para a reeducação das pessoas, que me parece uma concepção um tanto quanto antimarxista, né? Pergunta do Demian Arantes. Rui, como tomar o poder e não perder o dinamismo econômico e tecnológico? A burocracia operária aqui no Brasil tem condições de fazer melhor que a burguesia? Não, burocracia operária, aqui acho que é uma confusão. Como tomar o poder e não perder o dinamismo? Aí surge a burocracia operária. A burocracia operária não é um resultado da revolução. A burocracia operária, como aconteceu em vários países, é o resultado de um retrocesso da revolução. Então, o problema seria o seguinte: os socialistas têm condições de fazer melhor que a burguesia? A burocracia operária, não. Burocracia é uma coisa, em geral, burocracia nesse sentido, né? Uma camada social independente, etc. e tal, é, em geral, uma coisa ineficiente, parasitária, não desenvolve nada. Mas os socialistas têm condições de fazer infinitamente melhor que a burguesia. O que a burguesia no Brasil faz é uma coisa lamentável, né? Muito lamentável. Veja-se a situação que nós estamos vivendo no coronavírus. Não tem. O poder público, que seria o Estado capitalista, ele não atua. A única coisa que eles sabem fazer é estabelecer o isolamento social. Não conseguem estabelecer condições de tratamento das pessoas, nem informar a população adequadamente, eles informam. É uma loucura. Não tem, o poder público está ausente da maioria das comunidades pobres e também das comunidades de classe média. Só que essas últimas são mais organizadas, né? Porque tem uma condição social melhor. Mas o Estado no Brasil é uma coisa lamentável. Veja aí a quantidade de miseráveis. O capitalismo no Brasil é uma coisa lamentável. Veja a quantidade de miseráveis, de gente passando fome, o atraso cultural da população brasileira. Rui, uma pergunta. A esquerda pequeno-burguesa de hoje são... é o equivalente aí aos economicistas da época do Lenin? Uma parte seria equivalente disso. Só que os economicistas seriam uma esquerda pequena-burguesa muito próxima da classe operária. Poderia ser considerada até uma esquerda proletária que estava desenvolvendo uma doutrina, estava evoluindo para posições da pequena burguesia. No Brasil, a esquerda pequena burguesa é uma esquerda de salão, né? Ela não tem, ela vive no ambiente universitário, aquela troca de ideias universitárias. Basta acompanhar que a gente vê. Logicamente que muita gente, a classe média se ilude com essa esquerda, achando que eles acreditam que tudo isso daí é um negócio muito radical, muito socialista, muito revolucionário,
Mas isso daí é um socialismo e um revolucionarismo para consumo de pessoas que não tem nada a ver com a luta de classe. Bom, pergunta do Rafael Santos. Quais os livros mais importantes de Lenin, os imprescindíveis para compreender o leninismo? Não vou dar a lista toda agora, mas eu estou fornecendo essa lista à medida que eu estou fazendo os programas aqui, né? Já falamos do desenvolvimento do capitalismo na Rússia, vamos passar para o que fazer. Nós vamos aqui, eu espero que a gente consiga fazer tudo isso. Vamos falar das principais obras de Lenin. Rui, a questão do partido, né? O Lenin, ele desenvolveu isso a partir dos escritos do Marx e do Engels, de outros escritos, ou Marx e Engels, eles têm alguma obra que fala diretamente da questão do partido? Ou ele, como que se diz, ele, digamos, formulou a teoria do partido dele a partir das formulações anteriores do Marx e do Engels, mas não diretamente sobre esse tema. Não, Marx e Engels não tem nenhum. Você não. Pelo menos não consigo lembrar agora nada disso. Não tem um livro que seja sobre a questão do partido. Mas, na sua atuação, que sempre foi uma atuação partidária, nas polêmicas, nas análises, nas elaborações teóricas, eles apresentaram uma quantidade muito grande de questões que diziam respeito ao partido, né? Você vai construir um partido, eles estavam construindo um partido, você tem que elaborar uma série de aspectos. Infelizmente, esse não tem assim um livro como O Que Fazer, né? O Que Fazer é já uma súmula, um compêndio aí de ideias sobre a questão do partido. Rui, em relação ao que fazer, o jornal partidário, ele seria. Qual que é a relação disso com o partido? Ele vem antes do partido? A partir do jornal se forma o partido? Ou não é bem assim a coisa? O jornal se forma antes do partido? Bom, a ideia central é o seguinte: um partido revolucionário, ao contrário do preconceito de muita gente, ele se forma de cima para baixo. A construção dele se dá de cima para baixo. Como as pessoas estão acostumadas com os partidos oportunistas, que são partidos eleitorais, e reúnem um pessoal aí, também esses partidos são formados de cima para baixo, mas a preocupação deles é rapidamente encher o partido de pessoas para efeito imediato eleitoral. Um partido revolucionário não. Você começa com um programa, tá? É obrigatório. Você começa pela propaganda desse programa, das ideias básicas do partido. Sobre a base dessa propaganda, você vai formando os primeiros quadros partidários, né? Então, quer dizer, e aí há todo um processo. Isso quer dizer o seguinte: um partido revolucionário se forma de cima para baixo. Daí que o jornal, que é uma expressão do programa, uma expressão da luta, da propaganda, da agitação e tudo mais, seja uma coisa essencial, né? Todo agrupamento de pessoas que queira construir um partido revolucionário deveria começar por estabelecer um jornal, porque o partido ele tem como base ideias, né? E não um ajuntamento de pessoas indiscriminado. Bom, próxima pergunta é do companheiro Isaías. O método artesanal de que fala Lenin no Que Fazer é uma expressão desse revisionismo? Não. Quer dizer, numa certa medida, sim. Mas nós vamos falar mais sobre esse problema aí no próximo programa Marxismo, que é quando nós vamos tratar especificamente do que fazer.
Tem uma pergunta do Vanderlei Pereira, que parece um pouco confusa, mas eu vou fazer, de repente é bom para esclarecer. O Lenin pegou todo o resultado do trabalho do Trotsky? Não entendi, como assim? Que trabalho? O Lenin pegou todo o resultado do trabalho do Trotsky, ele não explica aqui também. A trajetória do Lenin como dirigente político, como teórico, até a Revolução Russa é muito superior à do próprio Trotsky. Trotsky era de uma geração mais jovem, era uma pessoa que estava aí, ainda numa posição indefinida numa série de coisas. O que Trotsky fez de importante como trabalho teórico foi o desenvolvimento da teoria da revolução permanente, né? Mas Lenin, nesse sentido, não. A trajetória do Lenin é no período anterior à Revolução Russa e depois também muito mais importante do que a do próprio Trotsky. Trotsky ele adquire uma importância muito grande depois da morte de Lenin, né? Ele fica aí com o encargo de dar continuidade a essa luta diante de uma maré, de uma força revisionista muito grande que é a burocracia russa, né? A burocracia stalinista. O problema do centralismo democrático, ele foi também desenvolvido pelo Lenin, a partir do Marx e do Engels. Eles têm isso daí também na teoria do Marx e do Engels, ou o Lenin também formulou isso a partir da experiência e dos textos do Lenin sobre outros assuntos? Eu não sei onde surge exatamente a expressão centralismo democrático, né? Provavelmente essa expressão não tenha surgido na Rússia, e sim na Alemanha, né? Porque nós temos que entender que o marxismo, ele é uma coisa, nesse momento, né? Ele é uma coisa muito abrangente, muita gente discutindo coisas, elaborando e tal, e assim, um influencia o outro e tudo mais. Então, de onde veio essa expressão, eu não saberia dizer exatamente. Mas o conteúdo da ideia, ele é uma coisa mais ou menos lógica, né? Primeiro porque os marxistas lutam pela centralização da classe trabalhadora. Logicamente, se eles lutam pela centralização da classe trabalhadora, né, como um objetivo central, eles têm que lutar também pela centralização do partido da classe trabalhadora. Não faria sentido você lutar por uma coisa e não lutar pela outra. Segundo, os partidos, todas as organizações marxistas, revolucionárias, elas sempre tiveram um funcionamento democrático, ou seja, decisão da maioria, né, discussão política, dos problemas e tudo mais. Inclusive, essas questões não são uma invenção de Marx, ele simplesmente, né, adota uma coisa que já era parte do. Ainda que não estivesse tão desenvolvida, já era parte da tradição do movimento operário e até da tradição política geral, né? De como deveria funcionar o partido. O centralismo democrático ele não é propriamente uma coisa extraordinária, né? Ele é um mecanismo bastante natural de funcionamento de um partido. É que, logicamente, que com anarquistas, com interpretações totalmente equivocadas da Revolução Russa, que atribui algumas pessoas aí, o que eu acho que é um primitivismo teórico, atribuem ao centralismo democrático, inclusive, né, o domínio da burocracia stalinista sobre a União Soviética. É uma bobagem isso daí. É uma grande bobagem. O centralismo democrático é uma coisa bem natural, bem simples. Basta pensar o seguinte: se você não tem um centralismo democrático, como é que o partido funcionaria?
Aí é que começa a questão estranha. Por exemplo, como é que o partido toma decisões? É pelo voto de maioria ou não? Se é pelo voto de maioria, então você tem um centralismo democrático. Logicamente também, que é uma coisa bem, meio óbvia, que se você adotar uma posição pela maioria, essa é a posição do partido, que deve ser encaminhada por todos os que participaram da decisão. Quer dizer, embora, né, na prática, na hora de você fazer funcionar o centralismo democrático, isso exija uma certa habilidade, uma compreensão política bastante aprofundada, em si mesmo, o centralismo democrático não é uma coisa tão extraordinária, né? As alternativas ao centralismo democrático são grupos que não decidem nada. Bom, aí já. O que que é esse grupo? Não é um partido, não é nada, no final das contas. É um grupo de discussão. Ou então grupos que decidem, mas ninguém cumpre, né? Você vê no caso do PT, por exemplo. O PT toma uma decisão, os governadores do PT tomam a decisão da cabeça dele, não consultam ninguém nem nada. Esse daí é uma organização partidária extremamente oportunista. Bom, o nosso tempo estourou. Bom, sobre a bibliografia dessa parte do curso, né? Ah, eu já dei a bibliografia na exposição, né? Nós temos aqui um conjunto de textos do Lenin que são importantes. Protesto dos Social-Democratas, que é de 1899, né? Nossa Tarefa Imediata, que é de 1899, Por Onde Começar, que é de 1901. Há outros textos ainda menores, mas esses eu acho que são os mais significativos. Beleza. Bom, companheiros, a gente vai encerrando mais um programa Marxismo aqui na Causa Operária TV. Na segunda-feira, às 13 horas, ao vivo, a gente está de volta, né? Lembrando que amanhã o companheiro Rui estará ao vivo às 16 horas na TV 247, na Análise Política, com transmissão simultânea aqui na Causa Operária TV. E na sexta-feira, a Análise Internacional às 14 horas e no sábado, a Análise Política da Semana às 11h30 da manhã. Fiquem ligados na nossa programação. Contribua com a Causa Operária TV. Hoje ainda nós temos o programa O Mundo em Uma Hora, que vai começar agorinha, colado aqui, às 3 horas, colado aqui no Marxismo. Às 5 tem o Jornal das 5, 8h30 da noite tem o Resumo do Dia. Hoje tem Causa Operária TV Entrevistas, às 19 horas. Então fiquem ligados em toda a nossa programação. E é isso. A gente está de volta na segunda-feira, às 13 horas, em mais um programa Marxismo. Boa tarde e até mais.